aí, lá na Bahia... Eita! Lá na Bahia, esse bolo que eu vou fazer agora... Ele é grande, a brevidade é grande? É um bolo ou é tudo pequeno? É tipo um bolo, tá? Na minha tia fazia nas forminhas pequenas. Então, né? Mas a brevidade nossa... Mas tem os dois. É, tem grande também. Então, a brevidade a gente faz igual um bolo. Igual um bolo, normal. É. Normal. É a brevidade do Nordeste. É, igual a gente fazia lá na Bahia, eu vou fazer pra vocês aqui. Oba! Acontece que lá na Bahia a diferença é que a mulherada antigamente... Hoje, com certeza, ela não faz mais isso. A não ser que tenha aquelas senhorinhas ainda que mantém, né? Todo mundo tinha uma gamela de madeira em casa. Que legal. Uma gamela mesmo, assim, funda. E uma colher de pau daquelas bem grandes. Se desse na nuca de um, já era, cara. Como é? Por que você lembrou disso? Você não apanhava, né? De vez em quando levamos contra uma porra. De pai ou de mãe? A minha mãe era mais brava do que meu pai. É, eu achei mesmo. Aí... O que que acontece? Aquele brevidade era batido na mão. Que elas falavam pra tirar o fedor do ovo, né? Sim. O cheiro do ovo. E tem fedor mesmo, né? Tem, mas a gente bate na batedeira hoje, porque na mão quem que vai bater mais nada, né? Tudo bem, eu deixo você bater na batedeira. Porque tem gente que tira ela que tira. Você quer que eu pegue alguma coisa lá em cima? Não, até porque aqui não tem gamela. Ah, é. E também nós vamos passar uma noite todinha aqui batendo brevidade, né? Que aquilo ali, aquelas mulheres faziam como se fosse um evento. Ela batia na gamela com a mulher. Na gamela. É uma gamela grande, funda. Cada uma tinha uma gamela? Todo mundo tinha essas gamelinhas de madeira em casa. Uma, duas, três. Mas vocês juntavam um monte de mulher? É. Fazia que era... Cantava? Não, eu era muito criança na época, né? Era as mulheradas mais velhas que faziam aquilo. Sim. Né? Mas lá na nossa região, tinha umas tradição lá de umas cantigas de roda, essas coisas, né? Mas pra fazer o bolo da brevidade, não tinha esse negócio de cantar, não. Era mais pra... Se reunir, né? Porque a brevidade fazia... É um bolo que dá pra você guardar por não sei quanto tempo. Ah, não estraga? Não estraga. Ele é meio seco, né? Ele é seco. Ia ser o pão do café. É, de comer no dia a dia. Ah, que legal. E aquela massa da brevidade... Deixava ela mais seca um pouco pra fazer o sequilho. Entendeu? É a mesma massa? É a mesma massa, só que mais seca pra enrolar com a mão. Eu sempre desconfiei. É a mesma massa pra enrolar com a mão. Com a mão. Entendeu? Deixa eu pegar uns ovinhos ali na geladeira. Pode ir? Pode. Oba. Esse aqui é o ovo de galinha caipira, das minhas galinhas. É, por isso que eu quis filmar a galinha. Aqui, ó. Ovo de verdade. Ó. Ovo, tá vendo? Então, é... Ovo de galinha caipira. Que lá era caipira mesmo, né? É, e aqui também. Como você chamava? Você, ou não chamava caipira? Porque lá só tinha esse, né? É, só tinha galinha. Então era ovo mesmo. Era ovo mesmo. E sem contar que além de ser galinha, a gente, tudo que a gente vai comer lá, a gente diz, vamos matar a galinha? A gente não fala, vamos matar um frango. Hoje já tem mais aquele negócio, né, de matar frango. É, porque lá falava galinha. É, que era galinha velha? Era galinha. Sim, é porque lá nós, pra nós, era tudo galinha. É. É tudo galinha. Aqui fala frango, é. Frango. E aqui é tudo frango. Eu compro lá no atacadão esse aqui, ó. O que então? O que que vai? Esse aqui, ovo, polvilho? Esse aqui é polvilho. Eu achei ele barato. Cinco e pouquinho o quilo. E é fresquinho. E é bom? Bom porque não dura muito tempo no mercado, né? Porque é barato. Ah. Então assim... Não, peraí. Ele é bom ou é barato? Ele é bom e barato. Ah, bom. Então assim, fresquinho. O polvilho, é. Ele é bom. Ele não tem mistura nenhuma. Mas quando vai ficando velho, ele vai ficando com um cheirinho muito... Porque tem... Azeda? Não azeda nada. Mas é cheirinho de velho, então? De velho, tá. Coisa velha. E esse daqui no atacadão é porque, além de ser barato, vende rápido, porque mercado de atacado as coisas saem rápido, né? Uhum. E eu pego ele lá porque, pelo preço e porque aqui em casa a gente usa muito. Tá. Eu pego de quilo, que é um quilo. Quais os ingredientes que vai, então, Fia? Polvilho, ovo, açúcar mascavo. Que era o que tinha lá, que né? Que era o que a gente tinha lá, que era rapadura. Vocês botavam rapadura raspada? É, tinha um homem lá que raspava rapadura... Pra fazer a brevidade. Não tinha esse negócio de achar prontinho. Achar prontinho, não. É, os homens raspavam a rapadura com a faca. Eles não gostavam não, mas eles faziam esse papel, né? E o ovo tinha ovo... Açúcar mascavo e erva doce. Tem gente que não gosta. Só isso que vai? Eu acredito que a erva doce é pra tirar também um pouco do...
Pra comer. Ah, é gostosinho, né? Mas, eu também gosto. Eu tenho erva doce aqui, eu acho. Não vai fermento, nem bicarbonato. Deixa eu ver se eu tenho erva doce. Nem bicarbonato, nem fermento vai. Não vai nada de fermento, nada, nem bicarbonato. Só esses três ingredientes, quatro? Erva doce é opcional, como tá. Diz as receitas chique, né? Que simples, né? E aí... Outra coisa. Oi. A brevidade, ela era bem artesanal mesmo, né? Na roça do meu pai, ele fez um forno. No fundo do quintal. Daqueles redondados. Fez um forno daqui. Pra assar a brevidade. Então era assada numa panela de ferro. Dentro da panela? Não. Esse forno era pra assar o sequilho. E as brevidades eram assadas nessas panelinhas assim, ó. Todo mundo tinha também. Que linda! Aqui a gente molhava de banha de toicinho, que na época não usava óleo, né? Me descia um pouquinho com óleo de toicinho, com um banho. Colocava em cima do fogão a lenha, só que sem o fogo direto. Sim. Só o fogão quente, com pouco fogo embaixo. Botava brasa em cima também, não? E colocava uma tampa velha de panela aqui em cima, ou um frande, que o povo chamava de frande. Frande, né? E brasa e sabuco de milho. Isso. Pra aqui também faz bolo faz de fubá, sim, é. Ah, que legal! Você tá me falando que a brevidade assava desse jeito também. Desse jeito. Que bacana. Eu nunca tentei assar aqui em cima do fogão, porque aqui eu não tenho nada pra proteger o fogo. Não dá, né? Dá. Você teria que fazer lá fora. É o fogo, a chapa do fogão, ali é tampada as bocas. Isso. Tinha que tampar as bocas pro fogo não sair. Pelas outras, né? E não... Tinha que ter um fogão a lenha aqui. Eu, né, vou Jana? Fazer, eu tenho vontade. Vai, tá atrasada. Aí, ó. O fogo não vai direto. Aqui pega só a quentura da chapa. Sim. É como se fosse um forno, né? É como se fosse um forno. E aqui em cima pra assar em cima e embaixo. Embaixo. O meu vizinho ali tem um fogão a lenha que você precisa de ver. Nossa, ele fez na casa dele. Dá pra fazer um fogão aqui com um bloco? O seu Geraldo é um pedreiro que tem aqui na vila, um vizinho. Ele mora na casa do seu Geraldo. O seu Geraldo tem umas casas de aluguel. E ele pediu pro seu Geraldo fazer um fogão a lenha. Aí o seu Geraldo falou assim, não, se você comprar o material, eu faço. O seu Geraldo faz um fogão a lenha maravilhoso. Fez um fogão a lenha com forno. Ele comprou um forno de ferro. Maravilhoso, quando o forno começa a esquentar, meu filho, já era. Aí, esse dia nós fomos fazer um mocotó lá. Nossa, Deus, eu tava com vontade de comer um mocotó, cara. Vocês faziam lá na Bahia também? Direto, lá tem, né, pontinho do mocotó, caldinho de mocotó não sei das quantas. Ô, Joana, deixa eu falar um negócio. Eu passei mensagem pra você essa semana, né? Aí eu estranhei que você não respondeu, né? Sim. Porque você é falante. Desde que a gente chegou aqui, desde, não precisa apertar botão, você não tá falando. Aqui é olhômetro. Vai lá. Eu não vou te dar uma receita porque é olhômetro. Mas essas que é boa. Eu vou botar 6 ovos, sim. E se tiver estragado o ovo, você nem quer... Se o ovo tá novinho, como é que ele tá estragado? Sei lá, vai ver que a galinha então tá doente. Então vamos quebrar num vidrinho aqui, ó. Não, eu tô brincando. Não, a gente quebra aqui, ó. Mas é o certo, quando a gente compra ovo e não sabe se ele é velho, né? O ovo velho de granja, né? Ovo velho. Tá certo. Mas sabe, você vai botar um tanto aí, né? Eu tava 6 ovos. Tá. Eu tava sozinha no ateliê um mês. A minha colega viajou, tirou umas férias. Por isso que você nem respondeu a minha mensagem. E eu tava de um jeito que sabe que eu sou difícil de adoecer. Porque eu como muito bem, graças a Deus. Gosto de comer. E de estar se mexendo o tempo inteiro também. Quando dá, eu faço minhas caminhadas no parque da cidade, vou pra cima, vou pra baixo. Trabalho na horta. E é difícil uma gripe me pegar. E mas pegou. Eu tava meio já resfriada, porque eu acho que era a imunidade muito baixa. De tanto serviço, daquela loucura lá, que tinha cliente que eu não tava nem respondendo. Eu falei assim, eu não vou responder, porque o serviço não tá pronto, eu vou dizer o que pra ela? Ele foi com o seu e com da outra, né? E volta e meia chega uma cliente dela pedindo socorro em alguma coisa, sabe? Explicar, Joana é costureira, né? Sou costureira. Tá falando do ateliê de costura. E sou formada em radiologia. Ah, é mesmo? É. Eu sou chique. Joana já costurou bem pra gente, hein? Já fez bastante coisa. Eu vou colocar uma açúcar.
mais ou menos uma xícara de mascavo aqui dentro. Uma, viu? De uma xícara de mascavo. É. Eu não sou muito de coisa doce, né? De medir. Não, eu adoro doce. De medir. Eu vou colocar isso tudo aqui, ó. Dá uma xicrinha e um pouquinho. Tá bom. Essa açúcar mascavo. Ovo, açúcar mascavo. E agora vamos bater. Ah, tá. Tem que bater antes de botar o polvilho, né? Lógico. É, tem que bater bem até ficar bem branquinho. Vai bater bem? Fogo alto ou fogo baixo? Olha, eu costumo usar o meu forno alto. Alto, certo. Parece ser boa mesmo. Então vamos explicar o que, que você fez aí? Ficou uns 10 minutos batendo. Bati. Aí você colocou... Açúcar com... Bateu açúcar com ovo. Com ovo. Aí você botou o polvilho pra ficar nessa consistência de massa de bolo. É, isso. Aí untou aqui. Aí coloquei um pouquinho de erva doce, ó. Isso. Aí agora vai pro forno. Forno. É, não cresce muito não, viu? Ah, não cresce muito isso? Não, porque é tipo um pandeló, né? Isso que eu ia falar, essa massa aí tá parecendo pandeló mesmo. É, cresce por pouco, não cresce não, pão não, não. Mas ela fica gostosa, viu? Isso aí eles comiam com café com leite, com café? Como com tudo aqui, Chico, com café, com... com chá, nós vamos comer com chá. A minha filha não gosta disso não. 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 Mas ela nasceu aqui, né? Não, ela veio pra cá com 10 anos. Ah, mas a ela... do meio, é. O meu filho gosta. O meu filho, ele fala assim, mãe... Faz a brevidade? Se eu for aí um dia, a senhora faz brevidade? Não. É o que vai casar, é? Um dia ele falou assim, mãe, eu tô com vontade de tomar... De comer brevidade e... Ah, você bota embaixo? É. Legal. É, quanto tempo? Meia hora? Ó, eu acho que uma meia horinha. Meia horinha, né? É. Sim, senhora. Vou marcar ali porque eu sou ruim de... Não, se você falar meia hora, eu vou lembrar. É uma meia horinha ali, ó. Eu não esqueço. Eu olho no relógio. Eu não esqueço, filho. Aí, meia hora a gente abre o forno. Tá bom. Mãe, eu tô com vontade de tomar uma sopa e comer uma brevidade. Eu digo, você escolhe qual dos dois, porque eu não vou fazer os dois de uma vez, não. Não é verdade? Ah, não sei. A sopa aí, é tão mãe, fácil também. É, a sopa é fácil. Esquenta uma água, joga uns matos. Bolinho de chuva e não sei o que lá. Escolhe uma coisa. Escolha. Aí. Sua mãe também não tá mais com 20, tem mais 20 anos não, meu filho. Quantos anos você tem? 55. 55 é nova ainda. Ele pergunta até já da gente. Ô, desaforo. Ué, mas você podia falar que não ia contar, ué. Você não conta não pra ninguém, viu? Não pode falar? Tô brincando, pode falar. Você pinta o cabelo, não? Eu não. A família da minha mãe não tem esse costume? Não, não, não embranquece. O cabelo não embranquece rápido. O que, que vocês passam, lavavam o cabelo com o que quando você era criança, mais jovem? Com shampoo. Você já tinha shampoo lá? Não. Ih, sua família era muito chique. Shampoo Colorama, já ouviu falar? Já, eu comprava desse. Nossa, também. Era o mais barato que tinha. É, era, e o Juvena? Juvena também, não lembro. Também. Você lembra do Juvena? Sim, lógico. Colorama vindo umas embalagens grandes, né? É. Mas tem ainda, não tem? Colorama e Juvena? De vez em quando eu não olho na internet pra me matar a saudade. Ah. E as propagandas? E creme rinse, tinha? E o creme rinse? Yama, né? E a Masterol? E a Masterol, isso? Nossa, e a Masterol com babosa. Você lembra? E eu tenho uma amiga toda chiquetosa. Ela falou assim, Joana, eu falei, oi. Descobri um creme maravilhoso pro cabelo. É mesmo? Eu falei assim, que creme é? Se você usar no seu, você vai ver como vai ficar bonito, Joana. É um creme natural. Eu falei, que creme é esse? E a Masterol? Eu falei assim, meu Deus do céu, deu uma mulher desinteressada. Joana, eu tô com 60, acho que eu tinha 15. Você acredita que ela descobriu tal com a Masterol? Naquela época a gente achava que era o ó, era o melhor creme eu que falei, tinha. Olha, eu falei pra Carol é jovem, né? Falei, Carol, não vou nem te dizer quantos anos tem que esse Masterol roda no... É pré-histórico, né? Não é, cara. Pelo amor de Deus.
Escuta, ô Joana, pode falar agora a coisa que você contou pra nós? Quando que era que as mulheres faziam? Você falou que reunia 20 mulheres pra fazer isso aí? Ah, fazia os bolos, né? Não, eu perguntei pra ela. Okay. Se reunia as mulheres, por que que reunia? Depois dividia o bolo, comia junto todo mundo? Como é que era, Joana? O bolo da época que a gente conhecia era a brevidade mesmo, essa brevidade que eu tô fazendo aí. Não fazia outros bolos? Fazia bolo de fubá. Malassada? É. Malassada. Já comeu? Já vi uma isso aí, acho que a Alexandrina que fez. Malassada é uma delícia. A avó. A farinha de mandioca. Malassada. Batia o bolo, batia o ovo bem batido com garfo, colocava farinha e sal na época. Depois a gente foi modernizando, foi colocando cheiro verde, coentro, não sei o que e tal, né? Mas esses bolos chiques que vocês comiam aqui na cidade? Não tinha não, né? Só tinha nas festas, mas menino não comia de festa, né? Menino não comia de festa? Não, só os adultos? Só. Criança naquela época só comia se mas sobrar. Mas aí reunia, sobrar, reunia a mulherada, fazia o bolo. É, e aí depois? Aí era feito o quê? Primeiro a gente ia pras casas de farinha pra poder moer, ralar a mandioca, fazer farinha. E fazer o polvilho. Nossa, era bem do começo. Era bem do começo. Era tudo, não era comprado ali no mercado, não. Nossa senhora. Plantava mandioca, né? Quando a mandioca tava boa, ia lá, arrancava mandioca, ia para as casas de farinha. Então era no meio do ano que vocês faziam. É, no meio do ano tinha isso. É. Rapadura, todo mundo tinha rapadura todo mesmo, guardada nos caixão de madeira, caixão, né? Caixão de madeira. Então a gente beneficiava a farinha e a tapioca, que é isso aqui. Lá a gente chama de tapioca, que é de polvilho. Aqui é polvilho que chama. É, lá tapioca, que você chama de tapioca, que lá a gente chama de beiju. Beiju, é isso, é isso mesmo. Beiju. Mas hoje já tá todo mundo modernizado, todo mundo já sabe tapioca, nessas coisas, né? Tapioca, não. Hoje o povo já vende tapioca mesmo, legal. Tapioca. Aí a gente ia pra casa de farinha, beneficiar a farinha. Você falou que ficava 3 dias fazendo, 2, 3 dias? Na casa de farinha? Não, pra fazer esse brevidade aí. Na casa de farinha a gente ficava 15 dias, colega. Não, a de farinha sim, porque demora. 15 dias, demora. E tem muita mandioca. Muita coisa pra beneficiar, né? Torrar a farinha, fazer os biju sequinhos, sabe biju sequinho? Já comeu? Já comi. Feito depois que depois você termina, que termina, né? Termina de torrar a farinha, o forno fica quente, mantém quente. Ali as mulheradas vai fazendo aqueles bijuzinhos, passando a mão assim, ó, pra comer durante o ano, porque ele sequinho não estraga. Sim. Olha só. Tanto de massa quanto de polvilho não estraga. Uhum. Aí bota num saco de pano, um saco grande. E guarda no saco de pano. E guarda no saco de pano. E o polvilho também guardava no saco de pano, a farinha também? Os polvilhos guardava em lata. Lata. Lata de que é óleo muito fininho, que né? vazia. Guardava aquelas latas grandes, sabe, assim, de 20 litros. Sei. Que aquelas latas ali era comprado com coisas assim pra usar no dia a dia, com bolacha, né? Tem as bolachas. E aí depois guardava o polvilho. Essas tudo aproveitava, né? É. Guardava o polvilho seco. Aquele polvilho ia secar, viu? Dá um trabalho pra secar polvilho. Sim. Hoje eles devem secar em máquinas, né? Com certeza. E aquele polvilho é secado no sol, naturalmente. Primeiro tinha que então tem que ter um maior cuidado para não cair terra no meio dele, né? Colocar passarinho não cagar. Sim, a gente tem que olhando aquele polvilho o tempo todo secando. É. E aí colocava nos sacos de pano, tá. Ou se não em latas. A farinha também era saco de pano? Saco de pano. Legal. Você falou que o seu pai tinha meieiro, que tinha umas 15 casas ali, que era de gente que construiu muita morava na terra dele. Porque minha mãe não é da Bahia, minha mãe é do Rio Grande do Norte. Então quando eles foram pra Bahia, lá pra cidade do meu pai, eles foram trabalhar na fazenda do meu avô. Ah, aí ele conheceu sua mãe. Aí conheceu, não tinha muita oportunidade de conhecer outras coisas, né? Vamos casar nós mesmo, nós com nós, aí tá tudo resolvido. Já tá aqui mesmo? É, vamos aqui, tudo já tá em família. É. Não, aí foram trabalhar na roça nas terras do meu avô, né? Uhum. Aí conheceram, eu tenho três famílias, são três famílias do meu pai, que são três irmãos casados com três irmãs. Ah, olha só. É, verdade. Três irmãs casados com três irmãos. Aí meu avô foi dando terra pra um, terra pra outro, que ia casando, ele ia dando um pedaço de terra ali e tal, né? Aí naquele tempo não tinha outra coisa, tinha que lidar na lavoura.
Aí foi dando, deu um pedaço de um terra para um, terra para outro, terra para outro. Aí meu pai foi plantando, foi... Escuta, Osvana, você estudou então? Estudei. Porque você foi morar na cidade, né? É, todo pai... mundo estudava lá em casa. É. Quando você era criança, né, lá em Irecê, você imaginava... São Gabriel. Ah, era São Gabriel. São Gabriel, na Bahia. Você imaginava... 8 quilômetros de Irecê. 8 quilômetros. É. Você imaginava o que ia ser sua vida de adulta, não? Cara, é assim, ó. São Gabriel é uma cidade pequena. Sabe quantos anos tinha, quantos anos eu tinha quando chegou a energia elétrica em São Gabriel? 10. Eu tinha uns 8 para 9 anos. É. Então a gente estudava e brincava. E ajudava meu pai. Não tinha aquele sonho. Tinha sonho, sabe de quê? Sim. A gente via os aviões no céu e dizia, ah, um dia eu vou ser aviador. Ai, que bonitinho. Tinha essas coisas assim de criança que não assiste televisão. Era fantasia, tinha, né? É, não tinha internet. A gente sabia que não queria ficar na roça. Porque foi ah, assim, então. Ah, isso eu sabia. Quero, eu não quero trabalhar na roça quando eu crescer. Porque era sofrido. Serviço de roça é serviço pesado. Sim. É depois que a gente cresce, é que a gente vê que é um serviço normal como qualquer outro, eu acho. Sim, mas é pesado, porque é você pesado. Tem que ir quando tá subindo, quando tá sim, sol, né? Você sim. Tem, senão você perde a plantação. Por exemplo, fica preso, por tem final de semana. É, por exemplo, a mamona, quando ela tá secando lá no terreiro, que a gente chama terreiro. É, se chove, se você tem que recolher, uma, né? Se vier um tempo de chuva, meu pai dizia, vamos pra roça recolher a mamona porque vai chover. É. Senão estraga. É. Então a gente tinha esse negócio de ser obrigado a fazer as coisas assim, nessa, dessa maneira, né? Você não se pode tomar nesse chifre? Imagina, tá maravilhoso. Você quer um café de chifre? Não posso tomar se eu não durmo. Aí eu durmo, que é igual, sou igual a cobra preta pra dormir. Cobra preta? Cobra preta que diz que dorme pra caramba. Aí, isso é da Bahia, né? É, cobra preta. Aí, aquela coisa assim, depois que a gente foi crescendo, chegou... É, tem os professores também que incentivam um pouco a gente num monte de coisa, né? Das ideias, né? É, porque a maioria dos professores que ia pra lá na época não são de lá, não era de lá. Era de outras cidades maiores, uhum. E que ia pra lá... E ficava morando lá? Morando lá nas casas das pessoas. Não tinha esse negócio ah, de... Ah, nas casas das pessoas. Nas casas das pessoas mais ou menos, entendeu? Ah, mais assim, ou menos que tinha um pouco a mais de é, grana, falava né? Assim, ah, professor fulano de tal vai morar na casa de fulano esse ano. Olha só. Entendeu? Então, isso era muito comum. É, escola de roça. Hã? Escola de roça. Acontece muito isso. É, mas lá era cidade pequena, né? Cidade então pequena. Funcionava um pouco como a roça, né? É. Sim. E aí começou, aí entrou uma escola maior lá, que era Senec. Senec, é. Era uma escola, tipo uma instituição meio privada. Ah. Mas assim, era do governo, mas os pais pagavam um pouquinho. Sei. Pra ajudar. E foi, você foi estudar lá? Então, todo mundo estudou na Senec, né? Mas era profissionalizante alguma era. Coisa? Era? Era. A gente fez, eu fiz magistério. Ai, que legal. É, na época tinha, todas as escolas tinham magistério, contabilidade e administração. Os meninos que queriam administração é, lá. Alguns também quiseram magistério. Eu tenho colegas que são professores aposentados hoje, são professores brilhantes, assim, que foram colegas meus de sala. Mas era assim, uma sala com 15 meninas que faziam magistério, tinha 3 meninos que faziam magistério, né? Uhum. 3, 4 meninos. E aí eles partiam mais pro lado da administração, ou senão ia sair de fora, saía fora de São Gabriel. Então, mas nessa época você pensava que você ia ser professora? Eu pensei em ser professora. Ainda fui um tempo. Foi. Aonde? Na minha cidade. É? É, só que na época, tinha aquela coisa de professor nem recebia salário, cara. Jura? Juro. Ah, então, olha. Se tinha aquele lance de professor do estado, não. Que não era concursado, era do estado, porque um determinado político chegava lá na sua casa e falava assim, seu Davi, tem um contrato de estado, tem um contrato para sua filha. Tá. Minha irmã era contratada do estado. Aí o estado pagava aí, direitinho. Sim. E o salário não era bom, o salário não era ruim, não. Não era ruim, não, né? Não. Naqueles tempos, não, não, né? Não era, foi. Era um salário, assim, de um salário bom mesmo. Né? Dava para sustentar uma família. Tranquilo. Mas acho que é uma época que, em qualquer estado, a situação do professor era melhor. Era melhor, né? Caiu muito. O salário do estado Brasil era todo. Bom. Falava, nossa, fulano era contratado do estado? Nossa senhora!
Era igual o Banco do Brasil, né? Sim. Segurança, então, salário, segurança. Tudo, né? Aí, o que acontece? Eu não tinha um contrato de Estado, porque foi quando mudou tudo, começou a mudar e tal. Então, eu fiquei na prefeitura. E na prefeitura não pagava? Passava 3 meses sem pagar salário do professor. Aí você desistiu. Porque não tinha dinheiro. Aí, não, porque roubava nosso dinheiro mesmo. Não chegava na mão de vocês. Não chegava na mão do professor. Então sempre tinha aquela professora bem estudada, bem, né, até hoje tem Fátima. Fátima é uma professora já aposentada lá em São Gabriel. Aqueles militantes mesmo, sabe, de buscar nossos direitos e tal. Reunir os professores e falar, ah não, vamos agora conversar com o prefeito, não pode ser tal. E ele dava um jeito, pagava meio salário ali. Dava um trocadinho pra vocês calar a boca de vocês, né? Não, mas era calar a boca, que a gente ia fazer o quê? Não tinha rede social pra gente denunciar. Reclamar pra quem? É. Entendeu? O bispo. A gente reclamava pra gente mesmo. O bispo tava longe também. Você, a gente reclamava pra gente mesmo. Lembra do Antônio Carlos Magalhães? Lembro. Quando ele foi na nossa cidade, nós reunimos pra jogar ovo podre nele mesmo, sabe? Verdade. Isso eu vou deixar, hein? Porque a minha cidade era revolucionista, até hoje é. Revolucionista. Até hoje é, minha cidade não tem esse negócio de chegar de... Jogar ovo podre. Todo o povo ali queria jogar ovo, as crianças. Não, é um monte de rapaz novo, né? Todas as mocinhas, lá, rapaz. Hoje nós vamos tirar esse homem do... Nunca mais ele quis ir na nunca nossa mais. Cidade. Saiu fedido de lá. Saiu, mas o segurança dele pegou o amigo da gente, bateu. É. Verdade? Então, nossa cidade é bem... Sei. Pra frente. Agitada. Né? Pra frente. É, bem pra frente nesse negócio de procurar direito. Essas E aí, um monte de amigos meus foi embora pra estudar fora, né? A maioria dos meus amigos na época foi embora. Foi pra Campina Grande, na época era João Pessoa, era mais fácil pra lá, Salvador. Sim. Aracaju, Feira de Santana, cidade grande. Mas pra ir pra esses lugares nessa época tinha que ter condições financeiras. Hoje já tem a casa do estudante, já tem o Enem. Não, antigamente não tinha isso. Os pais tinham que pagar um lugar pra esses estudantes morar e às vezes pagar uma faculdade. A casa do estudante é um alojamento? É, um alojamento que o governo paga. O governo não, o prefeito de cada cidade tem. É mesmo? É, eles, lá no interior, eles como... Agora em Irecê já tem muita faculdade, pode ser até que não tenha, mas ainda tem, eles mantêm uma... Eu não ouço falar mais disso, casa estudante é uma coisa antiga. Não, tem uma... Acho que o prefeito de São Gabriel mantém uma casa de estudante em Feira de Santana, mantém uma casa de estudante em Aracaju e eu acho que em Salvador. Se não me engano, são 3 lugares que eles mantêm ainda. Eu tinha escutado sobre casa de estudante, mas assim, com atividade, não onde o estudante morar, mora, mora. Tá estudando. Muito legal. Tem um líder, que é aquele estudante bem mais responsável. É uma república, né? É uma república. É uma república. Entendeu? Cada cidade pequenininha do interior tem uma casa de estudante nas capitais. Que legal. O Ibaí e tal, tal. E eu não tinha nem como sair, cara, porque... Pra estudar fora, porque meu pai tem 9 filhos, tinha 9 filhos. Foi na época que tava difícil, né? É, muito difícil. Outra coisa, eu ainda tentei ir pra Salvador, porque tenho meus primos que moram lá. Meus primos moravam lá. Aí falou, tio Davi, manda Dark pra lá, porque eu era muito ligada com eles. Manda Dark pra lá pra fazer faculdade e tal. Só que eu ficava pensando no meu pai, com a renca de criança, e eu ajudava um pouco também, né? Yes. A gente ajuda ficou os mais velhos. Sair, né? Eu fui, eu tentei ficar lá, eu falei assim, ó, pra eu ficar ajudando minha prima, olhar as crianças e estudar, vai ser a mesma coisa de eu estar no interior estudando e... Ajudando a olhar seus irmãos, meus irmãos, né? Entendeu? Aí voltei pro interior, daí foi crescendo todo mundo e tal, mas eu tinha sonho mesmo de fazer arquitetura. Nossa, jura? Juro. Sempre foi um sonho. Ainda tentei entrar aqui em arquitetura, aqui em São José. Na fundação? Não, eu fiz Enem, né? Aí minha nota nunca dava pra arquitetura. Arquitetura ia ter uma taxa de corte muito alta. Ah, é? É. Sabia, não. E só tem na Unip.
E eu acho que na... E aí ia ser caro pra você também, não, né? Pagar? Não, sem, não, sem... Você ia ter que ser bolsa, então. Não, não é bolsa. Enem. Pra mim, o Enem é bolsa Enem, integral. Bolsa? Eu tentei o bolsa integral. Ah, não sabia, não. O Enem é bolsa integral. Eu fiz o técnico pelo Enem. Tá. Porque foi quando a Dilma deu um curso técnico pra quem tinha feito Enem e não tinha zerado redação. Entendi. Aí ela deu um curso técnico gratuito, isso 100%. Foi o de radiologia? Foi. Nossa, tá. Que legal. Foi isso. A Dilma deu um curso técnico pra quem gente, não... Gente, que maravilha. Foi. Muita gente fez curso pelo Enem naquela época. Aí eu tentei, meu filho falou assim, mãe, faz letras, faz alguma coisa que sua nota dá pra entrar. Eu falei assim, não, eu não tenho mais idade de fazer qualquer coisa. Eu quero fazer uma coisa que eu sempre tive vontade de fazer. Claro. Eu não vou entrar na... eu vou voltar pra sala de aula? Se eu for fazer pedagogia, eu vou ter que voltar pra sala de aula? Letras, eu não tenho muito saco pra essas coisas assim. Meu negócio ia ser uma arquitetura mesmo, né? Mas aí eu falei, ah não, eu tô... Fiz ali em 5 anos, cara. 5 anos não deu a nota. Não dava porque eu não estudava, né? É. Dava tinha nota. Tempo, né? Não tinha dava tempo. Nota, mas não dava pra bolsa. Dava nota, mas quando chegava pra bolsa de arquitetura, a taxa de corte uma das mais altas. É quase 800, ou você tem que acertar quase 800 do Enem. Sei. A taxa de corte de arquitetura. Caramba. Mas aí eu desisti da arquitetura também, né? Ia ser difícil, tem que trabalhar. Escuta uma coisa, hein? Falar em desistir, nós vamos ficar só na brevidade então. Não, vamos fazer o cuscuz agora. Aí o que é que acontece? Fia, não dá tempo, vamos deixar já outro dia. Já tem uma massa pronta ali, eu faço de conta que estou fazendo uma massa. Toda... Faça de conta. Então, o que é que acontece? Então vai. O cuscuz é interessante, Chico. Eu fiz uma massinha ontem. Então, o segredo do cuscuz é deixar umas horas de molho antes, não é não? Que horas? É 2 minutinhos. Não, mas não deixou de molho ali? É, porque eu fiz, mexi muita massa ontem. Então, mas ele tá úmido desde ontem. Mas a Ana já falou que o segredo dela é outro, não é? Então, não, podia pegar ali seco e fazer é agora? Porque, aqui é porque sobrou de ontem que eu fiz pra jantar. E eu botei na geladeira pra não estragar. Mas então, se você não tivesse molhado, você ia molhar agora e ia ficar bom do mesmo jeito? Ia, eu faço na hora, molho na hora. Às vezes. Na hora. Esse aí já tá com polvilho? Tá. Ó. Quanto que você põe numa quantidade dessa? Quanto você põe de polvilho? Pra você fazer o cuscuz nordestino... Vamos lá, pro cuscuz nordestino, quanto que vai de polvilho? Lá em casa, cuscuz é todo dia também. A gente aprendeu você com a Mariana. Você vai usar o floco de milho, né? Isso. É, qualquer marca é boa. Qualquer marca, eu compro a mais barata. Não precisa, não precisa fazer. Não precisa fingir, não. Ah, porque você vai usar mesmo, né, amanhã? Não, cara, amanhã eu já não... Mas eu vou mexer. Não, só falar, só falar. Só fala quanto é, não precisa fazer. Ó, a gente vai fazer cuscuz nordestino pra comer no dia a dia. Né? É. Nós vamos fazer com polvilho pra dar liga. Tá. Dar liga. Mas esse aí já não tá com polvilho? Esse tá, aí? Esse aqui tá. Tá, então diga mais ou menos quanto é. É uma duas. Você quer mostrar certinho? Uma quantidade assim de umas 2 colheres, assim, ó. Pra? Ó. Ah, bem cheia. Ó. Pra quanto? Pra um pacote? Mas, ó, porque em casa, como a gente come muito, às vezes eu desmancho um pacote desse. Pra 3 colheres? Dá pra 2 dias, pra 3, 4 pessoas. Ah, então tá. Você pode fazer assim, você põe isso aqui, põe esse pacote, aí vai quanto de água? Aí aqui eu faço assim, ó. Eu ponho água. Ah. É que eu não tô querendo mexer essa massa agora, senão vai... Então não mexa. Eu ponho água. E vai, uma vai testando. Uma quantidade normal. Uma quantidade assim... O normal é pra ver que ficou úmido, mas não fica encharcado, né? E aí eu vou colocando isso aqui, o sinhá, ou sei lá, o que você tiver. E ele vai ficando duro, ele vai secando e ele vai ficando duro. Depois você tem que desempelotar. Primeiro você coloca o polvilho e depois é o milho. Água. Salzinho, ó. Ah, o salzinho. Ó, salzinho. Água, uma quantidade assim de água. Quantidade assim é bom. Eu já tentei fazer no... Medido. Medida, mas eu não consigo não. A medida é muito complicado mesmo. Ó, desmancho o polvilho. Líquido, né? É, ó, desmancho o polvilho. Mais ou menos aqui tem mais ou menos um copo de água, né? Um copo e meio, ó. 300 ml. Mas eu não precisa da medida, não. Filho. E aqui, nós vamos umedecer isso aqui. Aí é o pacotão inteiro que você vai jogar, hein? Você joga o pacote, despeja tudo aí. Não, eu vou despejar um pouco, porque... Senão ele dá um grumão aí, né?
você pode ele fazer... vai grumar. Vai grumar. Ele vai grumar. Ah, é, a palavra é grumar, né? Sei lá. É grumar, que ele fica durão, né? Eu não sou baiano. Ah, a gente você... fala, a gente fala que ele fica duro. É. Não, eu tô inventando. Ah, tem um flacão também que é bom, viu, Chico? O flacão também é bom. É, ó. O segredo é ele ficar... Ficar o quê? Ele tem que ficar úmido, mas não ah, pode tá. ficar ele fica encharcado. Úmido. Ele vai ficar úmido aqui. Aqui já tá numa quantidade tá boa. Certo, nem vai botar tudo, né? Não. Às vezes ainda joga um tiquinho de água aqui em cima, mas não precisa. Aqui ele tá com um polvilho, tá vendo, Dri? Agora deixa, esquece, né? Aí eu deixo um pouquinho aqui. Mas você pode, assim, você fez esse tanto aqui, mas... Pode fazer. Tá com pouca gente aqui, tá? Você pode deixar ele na geladeira fazendo aos pouquinhos. É, mas não pode deixar muito tempo não, que ela zeda. Quanto tempo pode deixar? Uns três dias. Três dias. Sem tampar. Eu tampo aqui, porque não deu tempo. Mariana empurrou. Ah, não deu nem tempo de tampar. É. Gente do céu. Por quê? Porque ele azeda. Porque não tem nada de artificial aqui. Uhum. Ele não tem nada de conservante. Mas mesmo. É gostosinho azedo, não é não? Não, porque ele, fica, ele cozinha e fica preto. Fica muito ruim. Ah, preto? É. A massa, quando azeda, ela fica... Quando você cozinha, você já vê o cheiro dela muito azedo. Sei, e escuro. Escuro. Você quer o chá com açúcar ou sem açúcar? Sem açúcar. Já pode, tá pode botar em qualquer lugar, pra mim tá bom. Ó, já tem... Falta 10 pra... Não, tá bom. 10 para as 8 ali, eu acho não, que aí... a tapioca já tá cheirando um pouquinho, tá sentindo? Não, pode deixar mais um pouquinho. Não deu ainda meia hora. É, mas eu vou dar uma olhada. Então vamos olhar. E aí, Chico? O que é que acontece? Você nem tomou seu café, né? Tomei, tô tomando ele mais drink. Aí, Dri, você pode deixar ele que ele vai grumar, como diz Chico. Não, e grumar eu que inventei essa depois palavra. Essa, aí a gente vai passar numa peneira grossa. Assim, precisa... Ah, você passa numa peneira? Eu passo, eu preciso engrumar. Ah, é? Quando não tem peneira, você esfarela na mão. Gato, ó, não, quando não tem peneira, você esfarela na mão. Na mão, eu faço na mão. Na mão, assim, ó, faz assim, ó. Mas lá na Bahia fazia na mão? Ou fazia... É, eu comprei uma peneira aqui pra facilitar, né? Ah. Facilitar o processo. Dá diferença se fizer na peneira, não? Não, não. Não, dá pra fazer não. Bem na mão. Ah, então tá, porque eu faço na mão. Você quer um ovo frito? Pra desengrumar. Um ovo frito? Eu não quero, não. Não? Mas o cuscuz você vai comer. Cuscuz é bom. Então. Com certeza. Com manteiguinha, acho. Eu vou ensinar pra quem não tem cuscuzeiro. Qual que é o chá? Vou tomar chá. Ah, pra quem não tem cuscuzeiro é no prato. Pra quem... É, pode ser no prato. Escuta, deixa eu trocar a pilha da cama. Pra quem tem cuscuzeiro não tem segredo, né? O segredo aqui é pra quem não aqui tem. É um cuscuzeiro. Aqui é um cuscuzeiro, é. Põe água. É, ó. Isso. 5 minutinhos. Mas você vai ensinar como que faz no prato, é isso? Eu vou ensinar como faz na panela de pressão. Ah, é? Mas pera, espera, espera aí, eu vou trocar a bateria da câmera, tá? Tá. Mas na panela de pressão é o quê? Meio minuto? É, mas... Não, não é dentro da panela, não. Não é dentro da panela, não. Oh, pronto, pronto, peraí. Ai, cresceu, Joana. Tu tem que me chamar, Joana. Não, tá mas pronto já? Não tá pronto, não. Tá não. Mas cresceu? Eu falei que não tava. Então, eu vou ensinar a fazer um cuscuzinho. Pra quem não tem cuscuzeira. Pra quem não tem cuscuzeira e fica uma coisinha bonitinha. Eita. Aqui tem até um restinho de manteiga, daquela manteiga. Ah, eu já sei. Fura. É, eu vou furar uma vasilhinha aqui, ó. O truque. Primeiro eu vou botar a aguinha já pra esquentar, ó. É. Não é muita coisa não, é. É só... É, porque senão você vai demorar é. Pra... É. É tá só certo. Pra cobrir um pouco do fundo da panela. Gente, e... O que aconteceu se a panela tá escura lá dentro? É porque essa panela tá preta, eu não gosto de abrir a panela não, porque eu preguiça. Vai a panela pra quê? Isso mesmo, João. Marmelina. Isso mesmo. Marmelina. Eu até o tempo de abrir a panela. Tem que o tempo com outra coisa, né? É isso aí. Ah, é. Não me faça ali a panela, não, que eu fico doente. Escuta, você assiste meus vídeos, não? Assisto. É? Carol falou assim, Ei, Jô, põe lá a gravação do Chico no seu status pra todo mundo ver, pra ficar com inveja. Eu falei assim, não, menina, o Chico tem 35 mil, 40 mil visualizações, 400 mil, 500 mil. Eu vou furar aqui um buraquinho aqui, ó. Tá bom. Ah, você fura com calor. Ah, esquenta calor. Na faca. Vamos ela é cheia dos truques. Pra não rasgar o negócio. Se você enfiar a faca aqui. É, rasga. Você vai fazer o furo certinho, redondo, né? É. Isso aqui, gente, você pode usar qualquer coisa, ó. Você pode usar uma latinha de manteiga vazia. Mas tem que ser de plástico, né? É, plástico, é.
Pronto. Okay. É um furinho só. Um furico. Esse dia eu fiz um assim, eu achei tão gostoso. Não sei se é porque a gente fica inventando moda, né? É. É bom, é pequenininho também. Ah! Não, pera aí, você não mostrou, velho. Vai, é no negócio da panela de pressão, no pino, você né? Você tira o pito, que a gente chama de pito, né? Tira o pito. Eu vou trocar meu óculos, porque esse óculos gente, aqui é óculos. Já sensacional. É de costurar. É óculos de longe, eu tenho que estar com óculos de perto. Eu fiz o exame de vista, eu pego o grau pra perto e pra longe. Eu tenho medo de não me adaptar com óculos... Multifocal. O meu é multifocal. E aí eu acabei fazendo dois, eu tô arrependida. É? Ah, porque tem que ficar trocando. Eu tenho que ficar trocando. É, porque meu cabelo cai, né, Dri? Meu cabelo cai muito. Então, ó, você vai colocar o... Enfia aí no buraquinho, ó. Tá deixa ele assim. Põe sua tampinha aqui, ó. Ai, Joana, que sensacional. E aí você já desenforma o cuscuzinho prontinho. Vamos ver se essa massa aqui deu ponto. Amei. Ó. Essa massa, ela pode umedecer mais, ó. Tá meio seca. Porque o bom é ela ficar bem seca pra depois você desgruvinhar. Entendeu? E aí ela fica bem, bem grudadinha. É bom ficar grudadinha pra depois soltar, igual né? Um pão de queijo. É. Aí você faz assim, ó. Ok. O vaporzinho que vem na panela de pressão... Já é vai o dar né? Um bolinho certinho aqui, Chico, ó. Ó. Opa. Você já vê ele cozinhando, quando ele começa... Ah, você já vê que ele muda de cor, né? É, porque ele começa a amarelar, fica bonitinho, ó. Você tem que botar uma tampa aí em cima agora tampinha dela? Aí, ó. Bota a tampa da própria... E já vem com manteiga, né? Porque você nem limpou, aí, né? Aí, quando você vai fazer daquele jeito ali, é bom você umedecer com manteiga mesmo, pra ele já soltar bonitinho. Pra já soltar, né? Não é? Então, quando acabar o pote de manteiga, tiver no final, já faz um cuscuz. A minha filha fala assim que eu sou a rainha de juntar potinho. Ah, eu também gosto. Não sei por que eu disse. Porque encaixa melhor no congelador do que qualquer outro potinho que você compra. Ah, é, às vezes sobrou um pouquinho, né? É, sobra um trenzinho ali, eu vou... É. Ela joga fora. Ah, mas agora com esse truque do cuscuz, eu vou guardar esses potinhos. Então, os potinhos aqui, ó. Você usa até ele ficar velhinho. Porque a cuscuzeira, às vezes, você quer fazer um cuscuz e a cuscuzeira é grande. É muito grande, o potinho é do tamanho. Pequenininho. É uma quantidade certinha de você comer um cuscuzinho. Isso, serve o chá pra mim, mano. Mas aí, Chico, o voltando no bolo lá... Voltando no bolo. Você ainda lembra que nós estamos falando o que acontece? Juntava a breve, juntava a rapadura... Que é rapadura? Bia, você quer cuscuz, mãe? Rapadura pro ano todo. É tanto que ela começava a açucarar. De tanto que ficava armazenada, né? Ela não mela, não. Não, ela açucara. Era muito seco lá, né? Ela açucara. Açucara que ela começa a desmanchar. Sabe, ela começa a desmanchar e ficar quase igual o mascavo. Mascavo. E a rapadura, o polvilho que já tava lá e o ovo que tinha no quintal. E aí vinha as boleiras. Não era todo mundo que fazia, assim, né? Tinha, aquelas... tinha que ter braço, né? É, aquelas boleiras. Dona Adelina, vem uma semana ai, fazer bolo, mas minha mãe aqui e tal, né? Mas minha mulher e tal, Dona Adelina ia, fulana de tal, não sei o quê. Então ia. Dona Adelina, meu pai pegava o jipe, que ele tinha um jipe. Seu pai tinha um jipe, um jipe maravilhoso, lindo. Meu pai pegava o jipe e ia buscar a Dona Adelina. Lá na cidade, Dona Adelina ia pra roça. Dona Adelina ia fazer os bolos. Passava uma semana lá, fazendo brevidade, fazendo sequilho. A gente ajudava muito no sequilho, né? Você faz aqueles cordão assim em cima da mesa. Aí vai cortando com a faquinha e apertando com garfo. Aí põe nas formas. Põe na forma do que era? Eram as formas de flange que eles faziam, né? Pra colocar no forno. É, no forno. Assava o sequilho e armazenava também o sequilho. Também. Você falou que essa massa da brevidade é a mesma massa, mais sequinha, e né? E vai colocando mais polvilho pra... Pode por coco também? Pode, fazer esse pode. Sequilho de coco. Sim. Essa mesma massa aí você vai deixando ela seca por causa do polvilho, né? Vai pôr um pouquinho mais. Acrescentando polvilho até ela ficar no ponto de enrolar. E
isso. E aí pode pôr um coco ali. Ah, coco, eu acho que um coco dá certo. É coisa seca, tipo. É, coco ralado, assim. É, um ou senão nozes, essas coisas assim, né? Nossa Senhora. Mas nozes não tinha lá, não, né? Não, colega, nem. Mas agora, moço, agora nós estamos agora. Colega. Ó, tá vendo? Agora. Como ele cozinha rápido aqui, ó. Já tá? Já tá mudando a cor, né? Já. Mas não tá pronto ainda, não, né? Ele tá quase pronto, ó, Chico. Que isso? Nossa, quase pronto? É rápido, ó. Tá quase pronto, ó. Tá, ó. Tá vendo? Ó? Tem só umas partezinhas assim que tá meia crua ainda, ó. Ó. Sei, pela cor tu vê, né? É, sabe pela cor. Ô, Joana, mas você tava me explicando que o cuscuz você coloca o polvilho. Mas se for fazer pra fazer a farofa do não cuscuz, coloca polvilho. Aí não coloca. Não. Não coloca polvilho, aí você cozinha ele normal também, viu? Que você vai fazer aí? Vou fritar uma bananinha, falei, pra comer com cuscuz, que eu tô com fome. A gente fecha. A costureirinha aqui não. Você não jantou? Não ainda não. Porque além de tudo, a Joana ainda é costureira, né? Sim. Radiologista, professora, gente, futura arquiteta. E o pior é que eu gostava de sala de aula. Que tal? Eu gostava. Você já tá até querendo fazer alguma coisa com criança, né, Joana? Não, porque eu trabalhei mais com criança do que com adulto. Mas eu gostava de adulto também, que eu sou meio desafiadora, sabe? Então, adolescente é um bicho muito... Tem muito o que te ensinar, ele é desafiador. É isso mesmo. O adolescente é... Eu levo por esse lado, né, do desafio, né? A criança de pequena, ela é muito... Ela ensina muito pra você. E às vezes você chega estressado, às vezes, né? Tem um problema. Ela vem com uma coisa, cara, que você dá risada, entendeu? É. Eu tenho uma vizinha aqui que ela é muito engraçada, cara. Tem 7 anos. Ela vem direto aqui, né? Pra gente conversar. Aí ela chegou essa semana e falou assim, ela conta tudo pra mim. Eu chamo ela de Dona Laurinha. E ela me chama de Dona Joana. Essa Dona Joana, eu disse, eu vou te contar uma coisa, esquece. Acho que essas máscaras inventaram aí não foi só pra Covid não, viu? Eu disse, por que, Larinha? Você acha que tá pra feura também. Galera, só tão ficando feia ela demais. Ela foi contar a história de uma professora que ela disse que com a máscara é bonita, mas quando tira a máscara... Com a máscara é bonita. Que beleza. E ela conta escondido da mãe dela, senão a mãe dela briga com ela, né? Ela disse, minha professora quando bota a máscara, ela fica mais ou menos assim, mas quando tira a máscara, ela fica meio assim. Ô, Adri, mas eu não aguentei. Eu falei, gente, criança é muito engraçada, né? Banana frita. Eu gosto de banana da terra, mas sim, não mas tem. Não tem, né? É, meu problema com escola foi mais esse lance mesmo, sabe? De não pagar. Você é dar uma boa professora, porque você gosta de falar, né? E aí, depois ainda voltei pra sala de aula. Voltei com... Lá na... Era aula de alfabetização? Do que era? Ah, trabalhei com alfabetização de adulto. É bom demais, viu, cara? É. Mas tudo lá no Nordeste? Tudo lá no Nordeste. Quando você veio pra cá, você não quis continuar com nada? Não, porque foi quando eu engravidei da Bia. Aí eu fui trabalhar com a... Com um serviço que vinha lá do Buquirinha de costura, porque eu trabalhava em casa, porque a Bia era bebê, né? Ah, então foi aí que entrou a costura na sua vida? Não, eu trabalhei já de lá, da Bahia, com costura. Também. Aí eu trouxe minhas máquinas pra cá, porque depois que eu deixei de ser professora lá na minha cidade, aí meu pai falou assim, eu falei, pai, eu não quero mais ir pra sala de aula, né? Meu pai era meu amigo, né? Era a pessoa que eu era amigo de todo mundo. Aí meu pai falou assim, ah, minha filha, você quem sabe? Eu disse, pai, não tá dando nem pra comprar shampoo pra lavar o cabelo? Caramba! Aí, tá. Desanima, né? E você vai fazer o quê? Eu falei, ó. Eu tenho uns amigos que moram na cidade vizinha, quero ir descer. Eu vou pra lá. Eu vou arrumar alguma coisa por lá, vou trabalhar, vou fazer outra coisa. Eu vou dar mais uma olhadinha aqui, ó. Vai dar mais uma olhada? É, porque ele umedece mais um pouquinho. Esse foi o que você fez hoje, né? Esse foi. Esse aqui tava de ó. Aí meu pai falou assim, tá bom então. Aí eu fui morar na cidade vizinha. Lá eu fui ainda pra sala de aula, você acredita? Pra uma escola de ensino médio. E depois eu fui trabalhar como costureira numa empresa que abriu, aí foi a pioneira lá na região, né, que fazia uniforme escolar. E aí a oportunidade de trabalhar tava fácil e tal. Trabalhei com eles 10 anos. Aí você ia na empresa? Aí foi quando eu conheci meu ex-marido. Ele trabalhava lá? Não.
Eu conheci meu ex-marido que ele dava aula de violão, aí eu fui fazer aula com ele. Ai, Joana. É. Aí, mesmo? Até hoje ele é músico, né? Aí foi quando eu conheci ele, depois rapidinho a gente começou a namorar, rapidinho eu engravidei. E você aprendeu a tocar violão? Muito pouco. Não deu mais tempo com criança, depois veio Mariana, e eu tive que trabalhar, porque pra ele lá era difícil. E gente que fica com violão assim, eles não gostam de fazer outra coisa. Até... Ai, Joana! É, eles são muito focados, né? Músico já viu. Música é muito focada, né? É, cara, músico quando... Ah, mas se o cara nasceu pra ser músico, tem que ser músico. Mas não é, né, cara. E ele chegou aqui, ele ainda fez faculdade de música. Olha, ele só. É músico, ele é um músico de... Tocava na noite aqui, todas essas coisas? Ele é um músico, assim, de dar inveja, mas não tem sorte de trabalhar com música, não. Ele trabalha hoje só com música clássica, tá nessa fase de clássico mesmo, ó. Toca muito violão, então. Toca violão, muito. Clássico. É. Clássico, ele tá tocando muito. É, tá. Tá tocando muito. Hoje ele vive com uma pessoa aqui lá no, nos Freitas. Vamos ver. Joana. Mas aí, o que acontece? O brevidade, eu acho que já passou mais de meia hora. Não sei se precisa olhar ou não. Eu tô lembrando que você falou que esquece, né? Da hora. Não, esquece nada. Ó, esse cuscuzinho aqui já tá bom? Esse já tá bom. Já? Já pode tirar. Já. E nunca derrete esse plástico? Olha, ele tá amolecidinho, né? Mas derreter não. É. Então agora você bota esse num prato. E depois já faz outro aí, né? É, se quiser já se ele quiser sair, né, dele, né? Hã? Deus. Ele sai. Ó. Esse cuscuzinho aqui, opa, da Adriana já tá bom. Bom. Olha que belezinha, gente. Ó, cuscuzinho. Gente, que lindo que fica. Até pra você ver sentar no prato. Fica lindo. Fica bonitinho. Joga uma facinha de queijo aí. Meu Deus, que coisa linda. Você quer uma colherzinha ou quer um garfo? Quero uma... qualquer coisa, tanto faz. Um garfo. Dá uma manteiga, porque não precisa tirar a manteiga aqui. Amor, eu vou pegar um pedaço pra mim, um pedaço pra você. Tá bom. Eu vou fazer outro. É porque ela vai comer, né? Ela tem que jantar. Ah, eu vou comer um pedacinho só disso aí, filha. Eu não posso não comer muito. Gente, isso aqui doce deve ficar bom demais, viu? Um coquinho. Com coco. Não vou comer muito porque eu não como muito mesmo. A gente não come à noite, João. É! Mas dica de hoje. Não, eu como, mas é porque eu não tô com fome. O Chico às vezes toma sopinha, eu não como nada. E a noite é a melhor hora de comer, né, cara? É, porque você tá tranquila, não, né? Por quê? Pra mim é o seguinte, durante o dia não dá é tempo. Muito corrido. É. E aí a gente fica naquela enrolação. Sabe que tem hora que a gente... Joana, tá maravilhoso. Não fica? Olha, fica ligadinho, tá. Vou dar um pedacinho pra você. Bota um pouquinho de manteiga. Você tem razão. Pô. Você pôs manteiga? Você pôs manteiga? Pôs. Ai, gente, no, Joana, tá boa, eu vou fazer com o polvilho, falar pra minha filha. Vou comprar e deixar lá pra ela. Dá uma diferença. Essa manteiguinha. Ó, não tá grudando, ó. Tá boa. Tá vendo? Já tá bom. Tá. E ela tá firminha. Tá. Quando, ó, Chico, quando assa em cima do fogão, ela ainda fica mais escurinha assim, mais tostadinha. Mas cresceu bastante, Joana. Cresceu. Brevidade e brevidade cuscuz. Do Nordeste, é cuscuz. Quer com banana? Não, eu não quero não. Nossa, Joana, eu vou fazer com polvilho desse efeito. É muito diferente. Você no começo, você vai achando... Minha filha até hoje disse que não consegue molhar a massa de cuscuz. Ah. Ai, mãe, molha a senhora que sabe. É porque no começo é mais difícil mesmo. De pegar você, o jeitinho, né? É, às vezes você molha demais, às vezes você molha de menos. É. Mas aí você vai sentindo na mão, entendeu? Nossa, pra ele ficar como o Chico diz, é, como é Chico, empelotado? Grumento. Grumadinho. Deixa ele secar, depois você esfarinha na mão. Se você sentir bolinho de polvilho molhado, você esfarela e mistura, vai misturando. Porque o que dá a liguinha gostosa é o polvilho, gostoso, né? Ô, amor, vamos agradecer a Joana e daí eu coloco a câmera ali em cima, a gente vai sentar e comer. Eu vou comer esse cuscuz. Isso. E aqui, ó. E uma bananinha, se quiser. Então tá bom. Então tá. Joana, muito obrigado. De nada. Pelo seu tempo, pela sua simpatia, pelas Nossa. Receitas. Agora nós vamos sentar e comer. Pelas histórias. Obrigada a vocês, né? Pra gente se encontrar de vez em quando, né? É mesmo. É motivo, né? É. Porque essas coisas não podem se perder, né, Tri?
Não de vai. Jeito nenhum. Não. E amizade também não. Não. Quando você for colher os milhos, você pode fazer pamonha. Ah, vamos sim fazer umas pamonhinhas, né? Legal. Vamos mesmo. Muito obrigada, viu, vocês. E vamos entrando em contato para fazer mais comida. Legal. Deixa eu botar isso aqui em cima da... Vai filmar eu? Filma eu? Eu vou experimentar. Daqui mesmo? Eu gosto de experimentar. Você vai sentar pra experimentar? É, filma ela. Agora tá fazendo ali, agora tá acontecendo ali. Olha, ficou bonito, Chico. É, deixa que eu filme depois na hora. É só na hora que eu for experimentar. Eu vou dar uma experimentadinha pra ela também, que eu já tô com a barriga cheia. Ai, que fofinho, gente. Esse negócio é muito... Então... Eu vou experimentar sim. A brevidade que eu conheci, ela esfarela um pouco. Amanhã ela vai ficar mais gostosa, mais esfarelada mesmo. Ah, é? É. Quando desfria... Ela fica mais sequinha. Essa tá com cara de pandeló quase, né? Hum? Tá com cara de pandeló. Eu vou tirar um pedaço aqui pra vocês levarem. Amor... Que delícia! Uhum. Oi. Tira um pedacinho pra mim. Com a mão mesmo. Aí você vai filmar eu. Amanhã ela vai ficar mais sequinha, Chico, quando esfriar bem. Amor, é muito gostoso. Você tá gostando mesmo? Não tem quem não vai gostar, todo mundo vai gostar. Gente, eu não pensei que era isso não. O que eu lembro de brevidade, parece que era numas forminhas e ela esfarelava quando a gente pegava. É, assim. É mais no ponto quase do sequilho. É. Mas é interessante isso aqui. Nossa, o segredo é bater bastante, né? É, e outra coisa, o segredo... É uma coisa, tudo que você vai fazendo, você vai praticando. E cada vez que você vai fazendo, você vai melhorando mais, né? Uma coisa que você faz de vez em quando. Isso aqui, minhas irmãs não sabem fazer. Por que você sabe? Porque eu era curiosa. Minhas irmãs não têm essa curiosidade de... Diz que taurino gosta de comer bem também. Não é isso, não. Não? Não acho, não. Claro, todo mundo gosta de comer bem, né, Adri? Não. Com certeza. Mas taurino gosta mais. Dá pra fazer até esses bolos de festa que você corta assim em camada e põe o recheio com essa massa. É então, muito gostoso. Não, mas vai dar tudo isso aí, não. Por quê? Dá metade disso. Vocês não comem muito, porque não? Porque a gente é de comer pouco. Amanhã meu filho vai vir pra cá, isso aqui só é, dá... É, deixa pra só ele. Dá só dá uma lambida. Ele vai casar, ele não, deixa pra bem. Ele. Ele e a namorada, né? E amanhã a gente ainda vai sair pra comer na mesa da sua mãe? Isso, é. Não guarda mas não, isso não. Aqui é bom pra tomar café da manhã. Você não come de manhã, não? É... Não como de noite, não como de manhã. Não, que hora? Eu vou contar pra você. A gente se alimenta... Eu queria ser assim. A gente se alimenta da energia do ar. De madrugada, quando todo mundo tá dormindo. A gente sai do corpo, vai no supermercado e rouba alguma coisa. Respira. O Chico deve ter ver de luz. É isso aí. Isso aí. De luz, olha lá, a luz, olha lá. Amor, come bolinho, amor. Mas sabe, eu já comi, filha. Isso é costume que a gente coloca, sabia? De comer pouco? É. Mas olha o meu tamanho, eu sou pequenininho, não posso comer. Nossa, você tá um pouco bom. É, porque, então... Amor, põe a banana, põe no bolo, come bolo com banana. Não, eu tô bem. Então, aí... Legal. É isso então, aí, Chico. Então acabou. Não, deixa eu te falar o resto, acabou. Você vai contar que é pra gravar, não? Tu já ouviu falar em cuscuz de milho novo? Não. Cuscuz de milho novo é o que a gente fazia muito na roça. Com o milho verde? É, o milho tá secando, já tá secando, já não presta mais pra pamonha. Ah, tá. Então a gente desbulhava ele, já dava pra desbulhar, passava no moinho. E naquele moinho de moer carne? O moinho de mão mesmo, é o moinho de mão, todo mundo tinha um moinho de mão na roça. Na verdade, na roça a gente tinha dois moinhos. Era um pra café ou carne e outro pra carne, não, um pra café e milho, uhum. E outro pra carne, que é aquele menorzinho. Sim. E tem aquele maior que... Era no de carne que você passava, né? No de café. Era no de café? É, mas era café e milho. De café era de porque café. Porque o de café... A gente não moía tanto café, né? Porque café não dava pra estar comprando os grãos. Vocês meu pai pisavam? Meu pai... Não, moía no moinho, que ele é fininho. O moinho de café... Mas era manual. É.
um moinho de café, um maiorzão assim. Uhum. E ele passa e sai bem fininho. Sei. É o que a gente passava o milho também. Pra fazer o cuscuz de milho novo. O cuscuz de milho passa na peneira cessa e o fubazinho, que é o legal. Fubá que a gente tira, é o que a gente fazia o cuscuz uhum. de milho novo, que o sabor é espetacular. É diferente, né? Não tem igual. É então um vai ser a próxima receita, é isso? Se a gente achar milho, mas onde é que nós vamos moer? A milho passado. Onde é que nós vamos moer esse milho? Ah. Tem que moer, porque eu já tentei passar ele em outro lugar, não mas... Não dá certo. Mas esses moedores que põe na mesa, que prende na mesa... É, você tem? Deixa ah, é desse? Tem, não. É. A gente arruma um, a gente então. Arruma, a gente vai pedindo aí, consegue. Moinho, moinho. Não, a gente compra um pra fazer. Aí ele vai passando... Aí, o fubazinho que a gente passa... É aquele que a gente vai fazer o cuscuz. Vai fazer o cuscuz. Ele não precisa nem umedecer, porque ele já tá umedecido. Já tá, né? É. E já vai direto, então, pro e vapor. E o sabor é sem igual. Mas eu imagino que deve o ser. O sabor é demais. Que então legal. A gente tem que achar o milho. E o moedor. E o moedor. O que você chama aqui de quirelinha? Quirela, né? É, quirela. Lá a gente chama de xerém. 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 Sim. Aquilo ali a gente dava pros pintos comer. Sim, tô sabendo. Eu já aprendi mas esses nomes tudo. Mas uma vez, meu pai falava assim, pra render o arroz, ele falava assim, ô nega, bota xerém no arroz. E não fica gostoso o arroz? Uma delícia, quebrado, mas como a gente tinha tanto aquilo, enjoou a gente enjoava de comer. De comer. Né? O arroz vermelho, meu pai plantava nas baixas, quando chovia muito. Por que você tá falando do arroz vermelho? Porque meu pai plantava e minha mãe não gostava de tanto arroz vermelho que tinha, a gente só comia arroz vermelho, cara. Ah, o direto era vermelho. É, porque meu pai plantava nas baixas, que na roça do meu pai tinha muita baixa. Sabe o que é baixa? Baixa é o lugar mais úmido, né? É o lugar mais baixo da roça, sim. Que junta água. Junta água, né? E quando chove muito, aquela água demora a secar. E ali onde plantava arroz. Aham. Uhum. Quando chovia muito, meu pai falava, dá pra plantar arroz, vamos plantar arroz e tal. E era o vermelho. Era o vermelho. E é uma delícia aquele arroz. Eu comi semana passada. Então, e ali tinha muito pra gente comer, pilava no pilão e tal. Minha mãe dizia, ô... Você falava pilar ou pisar? Pisar. Pisar, é. Né? Pisava no pilão, pilar né? Pilar é aqui. Pilar aqui. É aqui eu aprendi um pouco com vocês, né? É. Minha mãe falava assim, ó, velho, compra arroz lá na cidade, porque esse arroz vermelho aí já enjoei. Aí compra arroz branco pra é nós. Arroz branco, comprava arroz branco, né? E hoje o arroz vermelho é coisa de rico, né, cara? De gente bacana, né? Que é caro pra caramba aquele arroz. É porque é o integral, você acha isso? É. É. Arroz é tipo o arroz preto é caríssimo. É, o arroz vermelho. É qualquer hora eu vou comprar lá no Moisés tem. Tem? No Moisés tem o preto, tem o vermelho, tem o integral. Mas no Consciência também tem, mano. Tem o... Esse vermelho, eu não sei se é o que ela tá falando, não. É um rajadinho de vermelho assim. É, rajadinho de vermelho. É, mesmo. É. A gente pilava aquilo no pilão. Tinha dois pilão lá na roça. Tirava a casca, tirava a casca, abanava. Abanava. Abiatar, não falava abiatar? Não, a gente fazia era soprar. Soprar. Soprar na peneira. Tá. E tem a peneirinha fina. E cozinhava aquele arroz. E minha mãe, meu pai falava assim, bota um xerenzinho aí no arroz. Pra render. Pra render, minha mãe. Oh, eu não gosto de xeren. Chega aqui em São José, o povo é prato tipo, prato chique. O quê? Canjiquinha, quero comer. Eu disse, mostra isso aí. Era comida de pinto lá na roça do meu pai. E olha que era fresquinho, né? Porque tirava do milho na hora. Mas é que comia muito e enjoava, não era não? É, porque todo dia moía o milho pra fazer cuscuz. Ah, lá na roça... Todo dia? É, lá na roça não tinha esse negócio não aí, ó. Sim. Bota o milho de molho, milho seco, de um dia pro outro. Aquece um pouco a água, não ferve. Bota ele na água aquecida, o milho. Bota ele lá de molho na panelona lá. E no dia seguinte? No outro dia, moe cedo... Pra poder fazer o cuscuz pra tomar café. Então todo dia tinha xerém, todo dia tinha xerém, todo dia tinha xerém. Quem que aguenta? Enjoou. Que horas que a gente ia acordar pra fazer esse cuscuz pra fazer muito café? Muito cedo. Madrugada. Viu? Todo mundo levantava cedo nas roças, né? 4 horas, 4:30. Então quem ia pra cozinha levantava mais cedo ainda. É, três mas todo mundo se ajudava, né? É. Enquanto fulano vai moendo moinho, cicrano vai fazendo tal coisa. O assunto acende o fogo. Aí o fogo já tava aceso. O outro vai buscar as vacas. O outro vai abrir o curral, não sei pra quê. O outro vai tirar o leite. O outro vai prender as cabras. O outro, não sei o que, não sei o que. O dia inteiro assim, mas a gente dormia cedo, né? É. Eu já te contei a história de uma luz que aparecia lá no nosso meu pai. Eita! Isso aí é verídico. Verídico. Tem até livro, tem depoimento, tem coisa assim que a turma na época ia lá, no meu pai ver essa luz, né? E aí sumiu, desapareceu, porque a gente era todo mundo criança. Mas que jeito era a luz?
Ó, ela. A gente era muito criança, né, na época. E... Colorida ou branca? Muito colorida. Era uma tocha de fogo. No céu? Não! É, lá na nossa região tem muito morro. Morro, assim, né? Então era como se estivesse andando no morro. Então, ela vinha de cima. Ela vinha de cima do morro, na faixa de 2 quilômetros. Ela vinha. Escurecia, 6h30, 7 horas, a gente já avistava ela lá no morro. Não era farol de carro? Caatinga, né? Era caatinga. Não, ela vinha até perto do rancho do meu pai. Ela vinha. Fazia vinha. Barulho? Não. O que seu pai dizia que era? O meu pai, ele nunca foi de questionar. Nunca foi de dizer assim... Ele olhava e observava. Todo mundo via essa luz. É tanto que a roça do meu pai vinha gente de tudo que é lugar. Oi, aqui que é a roça do seu Davi. Ô, seu Davi, eu soube de uma luz que aparece aí e tal. Povo assim que estuda essas coisas de... Ah, é? Que estudava essa essas terrestre, coisas de... Ufa, é, exato. Mas na época a gente nem... Eu não sabia. Todo mundo criança. Mas era todo dia, Joana? Todos os dias e foi muito tempo. Muitos anos assim. E aí meu pai falava assim, ô, meu filho, aí aparece uma luz mesmo. Seu Davi, a gente pode passar uma noite aqui? Por incrível que pareça, quando eles iam pra lá, essa luz não aparecia. Olha. Juro. E meu pai falava assim, meu filho, pode. Pode, aí tem um lugar aí pra vocês dormir, se vocês quiserem. Tem esteira naquele tempo. Não tinha colchão tanto pra todo mundo, né? Meu pai, tem esteira aí, ó. Tem um depósito aí pra... É porque eu soube de uma luz. E ela vinha muito em direção lá de casa. Mas na região inteira ela era vista. Ela era vista. Mas quando a gente ia pra roça mesmo, ela vinha. Aí como daqui, mais ou menos ali no pé de manga, aqui, ó. Seis, sete metros. É. Tinha cerca que dividia a roça do vizinho. E até lá só? Aí ela ficava em cima da cerca. Ah, é? Ficava. E alumiava em roda assim? E em volta dava pra você achar o que quisesse no chão. Olha. Aí ela vinha se aproximando e vinha ficando grande. Grande. Ela ficava mais ou menos assim uma bola de... O que, que você pensava na época que era de isso? De 1 metro de diâmetro. Ela ficava mais ou menos... A gente não pensava em nada, você acredita? Mas não tinha medo? Não. Se ficasse... Não, ninguém ficava só. Ninguém ficava não, só? Não, ninguém ficava só na roça. Fazia barulho essa bola? Né? Não. Não, também. Era como se fosse flutuando. Não era um fogo, não, né? Não era. Era uma bola muito... Tinha uma luz dentro dela. Era. Era uma bola. Como se fosse uma bola. Uma bola luminosa. E todo mundo via. O meu vizinho uma vez falou pro meu pai que amanheceu o dia correndo atrás dela pra ver o que era. E ela, claro, sempre andava mais depressa. Dava, era. Ele falou assim, Davi, hoje eu passei a noite toda atrás da luz. Meu pai tá doido, Augusto. Tá doido. É porque antigamente não era igual hoje, cara. Meu pai tá doido, Augusto. Ele disse, foi. Eu peguei um facão, porque o povo falava que era coisa encantada, né? É o encantado. Não era assim? É. Peguei o facão, Davi. Visagem, não falava visagem. Meu pai falou assim, depois. Ele disse, quando eu ia me aproximando, ela dava um salto pra frente. Sua mãe já tinha falecido nessa época? Não. Ela era viva. Era viva. Era viva. E hoje eu conto pros meus filhos e eles ficam dando risada. Mas aí todo mundo sabe, né, na nossa cidade, porque isso aí todo mundo via. Todo mundo via, via, né? Todo mundo via. Meu primo uma vez dormiu só lá na roça. E meu pai botava alguém pra dormir, pra ficar lá, né? Cuidar dos animais. Meu pai falou assim, ô, Jurandi, meu filho, fica hoje na roça que eu vou pra cidade e eu acho que eu não vou voltar hoje, não. Ele já era rapazão, já. Aí tá bom, Davi, vou ficar. No outro dia, meu filho, Jurandi chegou lá na cidade. Cedinho da manhã, com o olho desse tamanho. Ó, Davi, o senhor me peça qualquer coisa, mas não peça mais pra ficar na roça sozinho, não. Meu pai, o que foi, meu filho, o que foi? Aquela luz, essa noite, ela não me deixou dormir. Ele disse que ficou deitado no depósito, que tem um depósito grande, e ele disse que via como se ela estivesse quase chegando na porta, e a luminosidade, assim, que ele disse entrava que via, que nossa. Ele disse que só faltou se borrar de medo. Esse ficou com medo que estava sozinho. Esse ele disse que mais nunca ele ficava só. Porque era muito impressionante mesmo. Impressionante. Meu tio morava, assim, uns... menos de um quilômetro na roça do meu pai. Todo mundo tinha roça perto. E de noite, meu pai falava assim, vamos, nega. Meu pai chamava minha mãe negra. Vamos, nega, na casa do Lerino, lá um pouquinho, conversar no terreiro e tal, né? Porque era tudo roça ali, né? Aí minha mãe falava, vamos. Aí a gente ia de jipe, com jipe, né? Subia as criançadas tudo no fundo do jipe. Tinha capota. O jipe, meu pai tinha capota e tal. E aí
A gente tava tão acostumado com aquela luz, menina. Ela chegava. Que era normal já. Normal. Aí meu pai ia na roça do meu tio. Fazia assim, uma, tipo um L. Aí ela ia seguindo o carro. Meu tio falava com a mulher dele assim, ó, Davi tá vindo aí, ó, a luz lá. Ela Jesus. Vinha por dentro da roça. Ela acompanhava o carro? Acompanhava. Pela luz que tá me iluminando, se eu não tô tirando nenhuma vírgula do que eu tô te falando, cara. Eu quero a infelicidade de um filho meu. Você acredita? Ela vinha, a gente pegava o carro, meu, parecia uma coisa da família aquela luz, que a gente nem dava mais importância pra ela. Só quem nunca tinha visto que chegava ficava espantado, né? É. Alguma amiga da gente que às vezes ia pra roça e tal. Ah, luz, a luz, a luz, a luz, a luz, a luz. A luz, a luz. Aí meu tio falava, meu tio falava assim, ó, ah, Davi tá vindo aí, Nito, ó a luz lá, ó a luz, ó. Nossa. Aí ela vinha, ela ficava dentro do, a gente chamava o curral das vacas, né? Ela ficava uma distância assim dentro da roça do meu tio, os curral das vacas, ficava, aí a gente ia embora, ela ia. A gente entrava pra dormir, o dia amanhecia, ela desaparecia. Nossa. Foi muitos anos assim. Ô Joana, sua história tá muito legal. Tá mesmo. E eu sei que você vai continuar falando, mas eu vou precisar desligar o botão aqui, ó. Ah, tchau, nós temos que ir embora dormir, filha, tá que amanhã nós temos outra programação. Então vai com Deus, um dia. Mas a gente volta pra... Nós combinamos o dia todo lá na tua roça pra nós. Vamos, aí sim. Fazer um mucunzal lá, um mucunzal. Legal, legal. Ah, mas é muita história mesmo, viu, cara? História de criança, né? Muito bom.